O Antigo Testamento todo são sombras, tipos do que iria se consumar, se materializar no Novo, na pessoa de Cristo. Então as figuras do Antigo são tipos, modelos, daquilo que iria vir, se encarnar, materializar na pessoa de Cristo. Em Êxodo 32 nós temos essa, passa para nós essa ideia, que Jesus tarda a voltar e as consequências de um povo que não o espera, que não se prepara para a volta dele. Você sabe que no Antigo Testamento, o povo de Israel ficou no cativeiro 430 anos, no Egito, sob a servidão de Faraó. Deus levantou um homem, Moisés, para ser o libertador e tirá-los da escravidão. O Egito é um tipo do pecado, Faraó é um tipo de Satanás. Deus envia um libertador e nasce, filho de Joquebed, Moisés. No Novo Testamento, a Virgem concebeu e deu à luz a um menino e pôs-lhe o nome Jesus. Jesus é a transliteração hebraica do grego Josué, que quer dizer Salvador. Na cidade de Davi nasceu o Salvador de vocês. Então Moisés é um tipo de Cristo. Para que que Cristo veio? Para salvar o povo dos seus pecados, Lucas 1:21. E a virgem conceberá e dará à luz ao menino, e por-lhe-á o nome de Jesus. Ele salvará o seu povo dos seus pecados. Então veio Moisés, um tipo de Cristo, para libertar o povo do Egito, do pecado, das mãos de Faraó, Satanás. O menino se desenvolveu e tomou forma adulta, Moisés. Mas antes de libertar o povo, ficou 40 dias no Monte Sinai, até que recebesse a direção de Deus para ir até o Egito libertar. Jesus também, ele cresceu, ajudou seu pai na carpintaria e ficou 40 dias no deserto, se preparando, sendo tentado pelo diabo antes de libertar o povo. 40 dias ele esteve em jejum. Nesses 40 dias, Deus concede poderes a Moisés. Se você notar, Deus manda Moisés colocar a mão dentro da túnica e tirar, ela fica leprosa. Coloca de novo, ela cura. Deus manda Moisés jogar o cajado, vira serpente. Manda Moisés pegar o cajado pela, a serpente pela cauda, torna virar cajado. Porque ele vai, eu vou ordenar que você vá até Faraó e liberte o meu povo. Mas para isso vou conceder poderes a você. Jesus também, 40 dias no deserto, Isaías 61 diz que o Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu, para pôr em liberdade os cativos, para libertar os homens das prisões. O Senhor também revestiu Jesus de poder. Moisés desce e manifesta o poder de Deus sobre o Egito através das 10 pragas. Piolhos, cajado vira serpente, as águas do Nilo se tornam sangue, rãs, saraiva de fogo, trevas e a morte dos primogênitos. O Senhor também, e como Deus ungiu a Jesus de Nazaré, que passou curando e libertando os oprimidos do diabo. Moisés, com os poderes que Deus concedeu, destruiu o Egito e virou ele de cabeça para o ar, e envergonhou o faraó. Jesus, em 1 João 3:9, para isso se manifestou o Filho de Deus, para destruir as obras do diabo. Jesus veio libertando, curando e libertando os oprimidos do diabo. A última praga
é a morte dos primogênitos. Moisés disse: à meia-noite, o anjo do juízo passará e ferirá todo o primogênito do Egito. Mas o sangue que tiver os umbrais que tiver o sangue, o anjo passará por cima e poupará. Então, todos os filhos de Israel aspergem sangue nos batentes de suas casas. E o anjo vem e passa por cima. E aquele sangue propicia para eles livramento. Jesus vem. A última praga é a ira e o juízo de Deus despejado sobre o mundo. Mas Jesus, que é o Cordeiro, aquele mesmo que Moisés matou, o seu sangue propicia a salvação para os homens, apazigua a ira de Deus, aplaca a ira, e elege para si, salva para si um povo. O povo está livre, o sacrifício foi feito, agora eles vão sair do Egito. Para isso eles têm que atravessar o Mar Vermelho, e eles atravessam. Da mesma sorte, o povo que o Senhor salvou, escolheu, sai do Egito, sai da prática pecaminosa, e agora passam pelas águas do batismo. A travessia no Mar Vermelho fala do batismo, da nova vida, o abandono do Egito, agora a nova vida rumo a Canaã. Assim também, o povo que Deus salvou, confirma isso, entra na aliança pelo batismo, e agora caminha até a terra prometida, o céu. Depois do batismo, o que acontece? Aqui, capítulos antes, eles constroem o tabernáculo. O que é o tabernáculo? Um lugar para que Deus estivesse, e que eles congregados juntos, adorassem. Era uma tenda móvel que tinha pátio, átrio, santo lugar, santo dos santos. Os filhos de Israel apareciam ali, e cultuava o Senhor, e a glória do Senhor, a Shekinah de Deus aparecia. Depois que a gente passa pelo batismo, fazemos parte da igreja de Cristo, da congregação, e nós vamos unidos, congregar, adorar o Senhor. É aqui que estava o estágio, era o estágio de Israel. Agora o que aconteceu? Uma vez Moisés, tendo nascido, crescido, recebido poderes, libertado o povo, dado ao povo a congregação, agora ele sobe no Monte Sinai, para receber as tábuas da lei, e ali ele se demora. O Senhor também fez isso, nasceu de uma virgem, cresceu, recebeu, foi ungido pelo Espírito Santo, destruiu as obras do diabo, morreu por nossos pecados, subiu aos céus, enviou o Espírito Santo, e este inaugura a igreja. Estamos na igreja. Só que ele sobe aos céus e promete: eu um dia retornarei, eu voltarei novamente. Me espere. A subida de Moisés ao Monte Sinai é um tipo da ascensão de Cristo aos céus. E da mesma forma que os filhos de Israel deveriam ficar lá esperando a volta de Moisés, em obediência e retidão, nós também devemos esperar a volta de Jesus, em obediência e retidão. Mas o que aconteceu? Moisés começou a se demorar, e essa demora causou consequência entre aquele povo que tinha sido liberto do Egito. Houve reações, causou reações naquele povo. Da mesma maneira, há 2000 anos o Senhor se ascendeu aos céus. Há 2000 anos a igreja aguarda o retorno dele. Agora, qual é a postura da igreja enquanto ele tarda? Pelo menos eles pensam que tarda. Vamos ver. Primeiro, verso primeiro.